tem visto como é que eu faço. É simples, através do Banco do Brasil, Agrocred e Sicred estão presentes na feira e possuem esses recursos. Falem com seus vendedores no centro de negócios. Aproveitem essa oportunidade que a Conchipé exclusivamente conseguiu para você. Semagri, feira de máquinas, implementos e insumos agrícolas. Insumos agrícolas.